Jornal da Guará de volta e falando aqui sobre uma programação interessante para aqueles que apreciam o esporte, o rally. Estamos aqui com o Marcelo Medeiros, piloto de rally, experiente nessa área. Muito boa noite, obrigado por estar aqui com a gente, para falar sobre uma participação de um evento internacional que é o Paris-Dakar. A gente é acostumado a ver essas apresentações em canais aí que mostram esse esporte e você, mais uma vez, participando de um evento grandioso como esse. Dessa vez na modalidade quadriciclo, não é isso, Marcelo? Boa noite. Isso, boa noite a todos. É um prazer estar aqui dividindo um pouco da experiência. O Dakar já é a minha quinta edição que eu vou fazer agora. E é o sonho de todo piloto participar de uma prova dessa tão grande. É a maior prova do off-road mundial. Então é gratificante para mim, para todos os marinhos que estão vendo o meu esforço para correr. E começa agora, dia 31 de dezembro, então já embarco agora dia 25 de dezembro, então vou ter que passar o Natal viajando, e termina dia 15 de janeiro. E vai ser num lugar que é a Arábia Saudita, né? Uma área em que o off-road vai poder prevalecer ali naquelas áreas desertas, e a gente tem, de certa forma, um espaço aqui, que a gente tem os lençóis, não é muito próximo à areia, é um pouco diferente. Mas dá para ter esse treino. Os lençóis maranhenses é muito parecido com o deserto da Arábia Saudita. É igual, é só areia, só duna. A diferença é que a areia dos lençóis é muito fina, é muito branca. Porém, lá no, na Arábia Saudita já é uma areia mais grossa, que você tem mais atrito. Então, é bem diferente, mas o design assim, de ser deserto é o mesmo. Então, onde foi o maior treino meu foi nos lençóis maranhenses, que é onde você não tem referência física, você Sim. não tem árvore, você não tem nada, só tem deserto, só tem areia. Então o meu maior treinamento foi lá nos lençóis. E treinou numa modalidade que é o quadriciclo, que é um equipamento que depende muito da sua condição física. Você está bem mais exposto, né, ao sol, também ao movimento em cima do quadriciclo. Requer preparo, né? Preparo físico. Uma prova dessa, 80% é o preparo físico. Por você ter que encarar 15 dias de rally, então a maior resistência que nós temos que ter de preparo físico, você não cansar muito, você ter uma recuperação de todo dia, tentar recuperar o seu cansaço durante o dia, então 80% é fisicamente mesmo da pessoa. Bom, e o que falar da equipe, né? O Marcelo vem com uma equipe, tem todo aí uma equipe de aparato, mecânicos, preparadores. Como é que você vê aí, o pessoal está em sintonia para enfrentar esse desafio? Eu decidi levar toda a minha equipe do Brasil mesmo, porque eu acho que são aquelas pessoas que tá comigo, treinando, que está desenvolvendo quadriciclo, preparação física, do que contratar a equipe de fora, que são da Espanha, da França. Então eu decidi levar a minha própria equipe. Tem um mecânico que construiu o quadriciclo nosso, tem um chefe de equipe que é da Bahia. Então tem um cozinheiro que tem que preparar a comida para quando chegar todo dia ter que comer alimentação comida boa. Comida brasileira. Eu já mandei um feijão, uma farinha, então a comida já foi daqui de São Luís. Então assim, tem muita logística por trás onde eu estou correndo, que é a equipe, que é fundamental. É importantíssimo chegar todo dia e ter uma equipe lá para te amparar e dar força para continuar. Para essa prova, grandes destaques também correm. Você corre com pilotos de todo o mundo, né? E como é que você já vem na sua várias edições concorrendo, participando, tem essa experiência, mas sempre fica aquele gostinho de passar de um ou de outro? Quem são as referências lá no topo que você pretende passar aí e deixar para trás? Então, acho que o Brasil não larga a Argentina, né? Acho que tem um adversário lá que é o argentino. Ele foi o campeão ano retrasado, que é o Manuel Andujar. Então a disputa entre o Brasil e a Argentina continua. Se Deus quiser, esse ano aí vamos tentar levar o título e ganhar da Argentina. Mas é um piloto muito experiente, que meu objetivo é ganhar dele. Perfeito. Marcelo, nem muita gente aderindo a essa opção off-road, seja em passeios, seja também disputando. O Maranhão tem um evento que acontece chamado Maranhão Rally, que está fomentando aquele início de piloto. Esse esporte crescendo aqui no estado, que não é uma prática comum. A gente percebe isso em outros estados com maior potencial. E como é que você vê esse crescimento aqui no estado? Olha, eu vejo muito importante para a economia do Maranhão, porque quando você traz um evento desse tão grandioso crescendo, você traz piloto de fora, você traz desenvolvimento para hotel, você traz desenvolvimento para alimentação, para combustível, posto. Então,
você acaba movimentando muito a economia, então isso fortalece mais o Estado e é muito grandioso. Falar agora sobre apoios, incentivos. Além da gente destacar aqui que você destacou, fomento à economia, que gera tudo isso, mas você precisa de patrocínio, você precisa também desse aporte dos empresários que acreditem no esporte, que acreditem no piloto, no profissional Marcelo Medeiros. Você está tendo esse aporte? Depois dessa lei de incentivo ao esporte, acho que o esporte em todo o Maranhão, não só no Rally, mas deu uma levantada muito grande. Muitos atletas estão a nível nacional devido ao projeto da lei de incentivo ao esporte. E graças à parceria com as empresas, no meu caso eu tenho uma empresa muito parceira que apoia todos os esportes, que é o Centro Elétrico. Então, acho que se não tivesse esse apoio dessa empresa, o Centro Elétrico, do governo, acho que não estaria lá competindo, porque é um rally caro, é um rally que precisa de muita dedicação, muita logística. Então, graças a Deus, aí, com o governo e com o Centro Elétrico, tenho alcançado aí a chegar no Dakar. Bom, queria que você pudesse deixar seu recado. Marcelo Medeiros vai estar correndo aí no Paris-Dakar, lá na Arábia Saudita, né? De 31 até o dia 15 de janeiro. A gente deseja sorte, mas eu queria que você convidasse o pessoal para poder acompanhar, principalmente hoje em dia a rede social é referência. Com certeza vai ter as publicações, a gente vai poder acompanhar seu dia a dia nessa disputa, não vai? Vamos sim, eu espero acompanhar, vocês me acompanharem na rede social, no Instagram, Marcelo Medeiros 10, na Fox, na ESPN, com certeza vocês vão ver o meu nome lá, vão dedicar o máximo para tentar trazer o título ao Maranhão. Maranhão e o Brasil. E o Brasil. Obrigado, Marcelo. Boa sorte para você. Muito obrigado pela participação. Obrigado. Bom, aqui a gente segue aqui falando para você sobre crianças da creche do Governo do Estado que participam de um passeio pelas instalações da Praça Deodoro, onde está totalmente voltada à magia e encanto do Natal. Confira. Estas crianças da creche do centro tiveram uma manhã bem diferente. Elas foram à Praça Deodoro para participar de uma atividade especial alusiva ao Natal. Nós planejamos algumas atividades que fossem desenvolvidas aqui no espaço da Praça Deodoro, como é o exemplo do conto natalino, né, que nós trouxemos ontem e hoje, e elas puderam vivenciar além do conto que propõe a elas, né, proporciona, possibilita uma construção de identidade leitora, né, desenvolvimento da escuta, do imaginário. Então, trazer um conto natalino nessa época que é tão propício para que elas pudessem já ir fazendo essa construção, né? E, além disso, visitar a casa do Papai Noel. Sentadinhos na sala do Papai Noel, os alunos seguiram atentos às orientações passadas pela professora, que já havia explicado em sala de aula sobre como seriam essas atividades de lazer. Foi tudo muito conversado, até porque elas passam por esse espaço até chegar na creche, né? Mas vir aqui com os colegas é algo assim mágico, né? É diferente de vir com o papai e com a mamãe. Então foi tudo muito conversado, as histórias foram contadas, a essência do Natal foi falado para elas e aqui elas só concretizaram aquilo que nós já falamos em sala. A gestora da creche destacou que essa visita só foi possível graças à iniciativa do governo do estado do Maranhão, que abriu as portas da Casa do Papai Noel, localizada aqui, na Praça Deodoro. Bom, nós atendemos na creche do centro, em tempo integral, 70 crianças, né? E nós dividimos essas crianças entre ontem e hoje. Ontem nós tivemos as crianças de 1 ano e hoje nós trouxemos as crianças de 2 e 3 anos para vivenciar essa experiência, para experienciar. Então, todas as crianças participaram do momento. Foram 2 dias de passeios. A primeira turma fez a visita ontem, como destacou a professora. A creche se divide em 2 grupos, o berçário e a creche, né, que são crianças maiores de 3 anos. Ontem nós viemos com o berçário, que são os bebês de 1 ano, e hoje nós viemos com o grupo da creche, que são crianças de 2 e 3 anos. A Maria Alice e a Gislaine, que são alunas da creche, gostaram da experiência. Sim. Ficou com vontade de olhar o Papai Noel hoje? Sim. O que é que tu ia pedir para ele se tu encontrasse com ele por aqui? Ele está ali, ó, lá no meio. Bonecos de neve que tu gostou? Gostei de tudo. Bonitinha, né? A magia do Natal. Uma ótima noite para você. Amanhã a gente está de volta, 18h45.